you feel the buzz. Fala galera, boa tarde, tudo bem? Eu sou o Kainan Cardoso e nós estamos aqui hoje para gravar o primeiro episódio da Leões TV. É, isso mesmo, você ouviu muito bem. Agora nós temos a nossa TV também, Leões TV. Essa novidade que a gente traz para você nesse início de 2021. Daqui a pouco a Portuguesa enfrenta aqui no Canindé a equipe da Caldense, né, num amistoso aí de pré-temporada. E nós, da Leões da Fabulosa, iremos presentear Flávio Alves, Fernando Marchiori e também o Castanheira, se estiver presente. Eles que foram, né, a linha de frente nessa reconstrução da Lusa no ano passado, no ano de 2020. A gente que é uma torcida acostumada e muito a cobrar, a gente agora também reconhece o trabalho, todo o esforço que foi feito dentro e fora dos gramados. Né, Lu? É isso aí, Kainan. Mais um projeto, Leões TV. Estamos crescendo muito aí nos últimos anos, nos últimos meses, com muitos projetos novos. Leões TV é mais uma novidade que temos aí para o sócio. E galera, não esqueça de se inscrever no canal, é muito importante. O canal vai trazer bons frutos para a torcida, no modo geral. E muita gente, né, Kainan, acha que torcida é só arquibancada. E a nossa ideia na Leões TV é mostrar mais os bastidores, mais o dia a dia, mais os departamentos, como que a gente trabalha, como que a gente não trabalha. Futuramente também filmar festas, caravanas, mostrar tudo na íntegra para vocês. Com certeza, Lume, é isso mesmo. É Leões da Fabulosa, né, em plena pandemia, fazendo a diferença. Daqui a pouco a gente vai mostrar para vocês lá dentro como que foi a reação deles. Vamos lá, galera. Valeu. Here we go, making Billy on, getting icy zone, flexing. Serving, make it trendy, we look sexy. Here we go, making Billy on, getting icy zone, flexing. I've been serving, make it trendy, we look sexy. It's so icy, icy, icy. Up my neck, combination, 새로운가 가지. 머리 swag, 담들기 잘 때 돈스러답지. Breaking good, life is good. 한동안 잊었어 이 느낌. E aí, professor, belezinha? Viemos aqui em nome do Leões da Fabulosa. Estou sentado lá com o Marcelo. Já deveria ter feito antes, mas a correria do dia a dia a gente não conseguiu. Presentear vocês com uma camiseta cada, né? E agradecer por tudo que vocês fizeram. A gente, na verdade, é o seguinte, né, pessoal? A gente é uma torcida que vocês sabem que a gente cobra bastante. Toda a história aí da Portuguesa, dos últimos anos que a gente tem passado. Mas acho que não é mais só por questão do resultado. É a questão, né, da dedicação, de tudo que vocês vêm fazendo nos últimos tempos. E acho que não é só em nome da Leões da Fabulosa, em nome de toda a torcida da Portuguesa. Acho que é o mínimo que a gente pode fazer aí pra vocês. Realmente é pequeno, mas é assim, é de coração mesmo. Então assim, espero de verdade que vocês gostem. Porque a gente agradece muito o que vocês fazem pela Portuguesa. E esperamos de verdade que a gente tenha uma sequência aí também, o ano de 2021, também de muitas vitórias, porque realmente vocês merecem. Muito obrigado. Obrigado. Pode encontrar aí sempre com a gente também, trabalho, dedicação nunca honestidade, faltar. Isso nunca vai faltar. Transparência, tá? Sempre, acima de tudo, né? É o que a gente admira vocês, é o que a gente é pautado, né? Coisa que nunca tivemos. Vem aqui. Entra aqui, ó, no meio, lá. Bom, pessoal, é isso então. Em nome dos Leões da Fabulosa, segue aí o nosso primeiro vídeo da Leões TV. Hoje tivemos aqui do gramado do Canindé, onde daqui a pouco a Portuguesa realiza aí o seu
segundo, né, jogo treino contra a equipe da Caldense. Nós viemos aí presentear o Flávio Alves, o Fernando Marchiori, por tudo que eles fizeram e representaram no ano de 2020. E é reconhecimento da, né, por nós, da Leoa Fabulosa, nossa torcida. A gente sabe que o empenho, a dedicação, não somente dentro do gramado, mas tudo que eles fazem fora do gramado. Então é nada mais do que justo aí o reconhecimento. Em breve também estaremos presenteando o Castanheira, que não pôde estar presente hoje aí por motivos pessoais. Mas é isso, né, Lumi? Então, para esse primeiro vídeo, acho que foi bacana esse presente, que acho que eles gostaram bastante, né, Lumi? É isso aí, rapaziada. Obrigado, torcida, por fortalecer o vídeo aí. É mais um novo projeto dos Leões da Fabulosa. Vamos trabalhar em conjunto o programa Toca do Leão, que é toda terça-feira às 20h30. É mais um novo projeto, né, de muitos que estão por vir. E os Leões só crescem a cada dia que passa, né? Mesmo com a situação da Portuguesa jogando agora uma Série D, uma Série A2, nossa torcida aí tá de parabéns, porque cada dia evoluindo muito mais. Se inscreva no canal, galera, é um canal novo, mas que consequentemente vai trazer bons frutos para nós aí, com muitos seguidores, se Deus quiser, muitos inscritos. E é importante você dar o like aí e se inscrever, tá bom? Valeu, torcida! Valeu, abraço! Portuguesa, se inscreveu!